Vamos compartilhar a palavra do Senhor. Deus é bom, Deus é maravilhoso e Ele sempre nos surpreende, não é verdade? E eu quero hoje perguntar para você, o que as pessoas veem quando olham para você? Ó, como é que é isso, gente? Quando as pessoas olham para você, você permite que elas olhem, você fala para elas, olha para mim ou não? Quando a gente lê ali o livro de Atos, a partir do verso 1, diz o seguinte: certo dia de tarde, Pedro e Paulo estavam indo ao templo, né, para a oração das 3 horas. Estava ali um homem que tinha nascido coxo. Presta atenção, ele tinha nascido coxo, ou seja, a vida inteira. Todos os dias ele era levado para um dos portões do templo, chamado Portão Formoso, né, a fim de pedir esmolas às pessoas que estavam no pátio do templo. Quando o coxo viu Pedro e João entrando, pediu uma esmola. Eles olharam firmemente para ele e Pedro disse, olhe para nós. Pedro disse, olhe para nós. Pedro disse, olhe para nós. O homem olhou para eles esperando receber alguma coisa. Então Pedro disse, não tenho nenhum dinheiro. Eu não tenho aquilo que você está querendo, não. Mas o que eu tenho eu lhe dou. Pelo poder do nome de Jesus, levante e ande. Em seguida, Pedro pegou a mão direita do homem e o ajudou a se levantar. No mesmo instante, os pés e os tornozelos dele firmaram. Então, ele deu um pulo, ficou de pé e começou a andar. Depois, entrou no pátio do templo com eles, andando, pulando e agradecendo a Deus. Toda a multidão, a multidão viu o homem pulando e louvando a Deus. Quando perceberam que aquele era o mendigo, que ficava sentado perto do portão formoso do templo, ficaram o quê? Admirados e espantados com o que havia acontecido. O que as pessoas veem quando olham para você? É interessante que aqui conta a história de um coxo, ele tinha nascido coxo. Ou seja, ele tinha um problema de nascença, ele nasceu com um problema e ele já era adulto, era um homem, não era um menino, era um homem. E a vida toda dele, ele era coxo. E ele tinha o hábito, as pessoas, o quê? Elas estavam acostumadas a o quê? Pegá-lo, colocar ali na porta do portão formoso e ele fazia o quê? Pedia esmolas. Então, o que que era o costume? As pessoas olharem para ele, ele pedia esmola. Visualiza, às vezes, as pessoas pedindo esmola. Tem gente que mal, às vezes, olha para você, já pede esmola aí, faz assim. E, de repente, eles têm um encontro com Pedro. Com dois homens que fala aqui, ó, deixa eu te falar. Eu não vim aqui para te dar o que você quer, não. Eu vou te dar o que você precisa. Tipo assim, você, Deus me fez para ser sal, não é para ser docinho na sua vida, não. Deus me fez para ser luz na sua vida. Deus não me fez para ser sombra e água fresca na sua vida, não. Tipo assim, eles olharam para aquele coxo e falaram assim, ó, as pessoas, elas têm buscado dar ao outro aquilo que eles querem, mas eu vou te dar o que você precisa. E nessa hora você precisa, é disso, você não precisa de esmola. Você precisa é de crer, levanta e anda. É interessante que muitas pessoas ao longo da vida desse coxo passaram por ele, mas os únicos que falaram, olha para mim, eu não vou te dar o que você quer, mas eu vou te dar o que você precisa, foram só eles. E eu quero perguntar, as pessoas que têm passado aí por você, você tem podido dizer para elas, olha para mim, como eles disseram? Porque quando ele olhou para ela, eles olharam para ele, eles puderam ver Deus na vida daquele cara. E aquele coxo, que era um coxo de nascença, ele passou a andar por causa de um olhar e uma palavra liberada por Deus. Algo que era habitual, algo que era comum, algo que todo mundo fazia. Mas Deus não chamou eles para ser mais um no meio da multidão. Deus não te chamou para ser mais um no meio da multidão. Mas para isso a gente precisa também ter uma vida com Deus e ter autoridade para poder falar, olha para mim. Eu não tenho o que você quer, não, mas o que eu tenho, eu te dou.
Eu não sei o que Deus vai te colocar para te dar para uma pessoa. Às vezes, tem pessoas que você vai chegar aqui, olha, eu não tenho o que você quer, não. Você tá querendo isso, não. Agora eu vou ter que te disciplinar. Agora, filho, você precisa assentar aqui, você precisa ouvir. Não, agora, esposo, nós precisamos resolver essa questão. Agora, você tem que amadurecer. Eu não sei. Infelizmente, as pessoas estão buscando agradar muito ao outro e não estão agradando ninguém. Você vive em busca de agradar. E você está completamente infeliz porque uma hora ou outra você acaba sendo decepcionado, você faz tanto e tudo para tanta gente e as pessoas não reconhecem. Sabe por quê? Porque Deus não te fez para agradar ninguém. Deus te fez, te chamou. Não é para você ser doce, não. É para você ser sal. O sal, ele faz diferença. Tem gente que está querendo ser muito docinho, querendo muito aplauso, muita coisa no meio de muita gente. E deixa eu te falar, tem hora que não vai dar. Tem hora que vai ser como esses homens que passaram pelo Portão Formoso, encontraram um coxo de nascença que falava com milhares e milhares de pessoas, mas ninguém pôde falar com ele. Olha para mim. Porque senão aquele cara já teria deixado de ser coxo há muito tempo. Mas existem aqueles que Deus escolhe, que Deus separa para fazer diferença. É no seu trabalho, é no seu prédio, é como vizinho. Sabe por quê? Deus vai usar pessoas imperfeitas, porque não tem quem Ele possa usar perfeito. Então Ele usa a gente mesmo. E eu quero que você pare, que você pense. Quando as pessoas olham para você, elas veem o quê? Soberba, arrogância. Elas veem... ou elas veem Deus? Elas veem amor? Elas veem cuidado? Elas veem atenção? Elas veem carinho? Elas veem um olhar que cura? Ou elas veem um olhar que acusa? Quando elas olham para você e você abre a sua boca, o que que elas veem? Aquilo que elas querem ouvir, aí elas continuam imaturas? Elas continuam tendo problemas ou não? Elas olham para você, porque primeiro você ganha o direito de ser visto, depois você ganha o direito de ser ouvido. Então elas olharam e depois o direito de ser ouvido. Quando você abre a boca, o que que você fala? Então tá, vou fazer um cafuné em você. Ou você fala aquilo que vai transformar a vida daquela pessoa. Não seja mais um no meio da multidão. Não seja mais um dos milhares e milhares e milhares que passaram por aquele coxo. E ele permaneceu coxo. Seja aquele que venha fazer a diferença. Como esses homens fizeram. É interessante que ele fala, eu não vou te dar o que você quer esmola. Eu vou te dar o que você precisa. Levanta e anda. E aí sabe o que acontece? Ele fala assim, pega na mão, vem. Sabe por quê? Porque quando você olha no olho e você fala com a pessoa, você se dispõe a ajudar. Muitas vezes a gente não faz isso porque a gente não está muito afim de ajudar também. Sabe, você está precisando de alguma coisa? Não, né? Obrigada. Não deixa nem a pessoa terminar de falar. Porque tem hora que a gente vai falar, levanta, anda, mas você vai pegar na mão e falar, isso aqui, vem. Então, vem. Levanta aqui, ó, vem cá, vamos lá. E uma pessoa que nunca andou, tem uns que vão demorar mais, uns... ele não sabe. Ali fala que foi instantaneamente, mas eu imagino ele segurando ali e o tempo que fosse, porque se você tem interesse em olhar para alguém e falar que olha para mim, você está pedindo aí, olha para mim, você também tem a intenção de realmente ir muito mais além do que qualquer um foi. Então eu quero dizer para você, pare na sua casa, diga para o seu cônjuge, olha para mim, diga para os seus filhos, olha para mim. Diga aí para os seus pais, eu não sei qual é a mágoa, qual é o problema. Ali era um coxo. Às vezes é uma amargura, às vezes é uma traição. Fala, olha para mim. Eu não vou te dar aquilo que você quer, mas eu vou te dar o que você precisa. E realmente foi libertador para aquele homem. E é interessante que fala que ele saiu pulando. Ele saiu pulando, imagina, o coxo ele não andava, sai pulando, pulando, aquela loucura e fala, a multidão, quantas pessoas, hein? A multidão olhou admirada, abismada, quando Deus entra,
É para transformar, e deixa eu te falar, é para a multidão ver o que Deus pode transformar no seu casamento. É para a multidão ver o que Deus pode fazer quando Ele entra na sua vida e Ele tira essa amargura do seu coração. É para a multidão ver que você, aquele que nunca conseguia sorrir, sempre amargurado, sempre mal-humorado, sempre grosso, sem educação, pode se tornar uma pessoa dócil, uma pessoa linda. É para a multidão ver que é um coração alegre que aformoseia o rosto. Não são os botox da vida? Eles podem até. Mas se não tiver alegria no coração, a beleza não permanece. Porque beleza não é coisa de homem, é coisa de Deus. E é por isso que vem do coração. Então eu quero deixar para você pensar. É tempo. Quando as pessoas olham para você, o que elas veem? Para aí, na sua família, no seu trabalho. Tem pessoas aí que estão como coxo, pedindo a mesma coisa para todo mundo. Mas falta alguém dizer para elas assim, olha para mim. Seja você que vá realmente transformar a vida de outras pessoas. E eu imagino, né, gente? A gente é tão limitado. Quando Deus nos usa, você fica tão assim. Imagina Pedro e João. Cara, muitos anos, coxo, e de repente. Que privilégio, né? Você poder refletir Cristo, ter autoridade para falar e ser gente, estar sensível para ajudar. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor derrame bênção sem medida sobre a sua vida. E tudo aquilo que estava coxo na sua história, o Senhor venha trazer saúde. Saúde física, saúde espiritual e saúde emocional. Porque o nosso Deus, Ele é ilimitado. E Ele age onde homem nenhum pode agir. E o tempo é Dele. E Ele nos surpreende a cada dia. Eu quero orar pela sua vida, quero te abençoar no dia de hoje, né? E me abençoar também, pedindo que nós venhamos estar sensíveis para ser como esses homens aí que enxergaram aquilo que era necessário, não aquilo que muitos fizeram, que as pessoas estavam acostumadas ou que a pessoa queria. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo, acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.